Fala galera, eu sou o Rodrigo Simas e a gente está aqui no Parque Lage fazendo a próxima campanha de inverno da Yonders. O Parque Lage foi a locação escolhida, é um lugar turístico e histórico do Rio de Janeiro. Se você não conhece, tem que vir conhecer. Eu acho que encaixou tudo, foi uma ótima escolha de locação, porque a campanha também está incrível, as peças são maravilhosas, cheia de estilo e vocês vão curtir muito. Eu quero deixar aqui um beijo para toda a equipe da Yonders, vocês estão de parabéns, muita sorte para a gente. Abraço!